Se Deus é por nós, quem será contra nós? Coloque-se no nível de seus sonhos e ideais, encarando os desafios com obstinação e seriedade, jamais temendo as derrotas que porventura poderão vir a acontecer. O maior vencedor, independente de quaisquer que sejam seus resultados finais, é aquele que nunca deixou de confiar e persistente vai em busca de cada um de seus objetivos, seja lá qual for o grau de dificuldade enfrentado durante a caminhada. Há uma diferença muito grande entre pessoas que têm sonhos e outras que também têm sonhos. É que muitos modelam em suas mentes sonhos incríveis. No entanto, ao navegarem pelo mar da vida, quando enfrentam as primeiras e fortes ondas, se acovardam, afundando no fracasso e se afogando nas tristes decepções. Porém, outros fazem da fúria e agitação das águas a sua fonte de inspiração, deixando aflorar em si todo tipo de criatividade e boa adrenalina, a fim de obterem as vitórias. E logo, depois de tantas lutas e desafios, alegram-se com o resultado conquistado, que quase sempre são seus objetivos plenamente alcançados. Entretanto, se houve alguma queda da prancha ou uma virada de barco, aquilo não se transformou em nenhuma razão ou desculpa para pensarem em desistir, e sim em motivos mais do que justos para seguirem em frente com novos e importantes aprendizados na bagagem. O sucesso não está na fila do mais um, mas no endereço e na porta de quem resolveu fazer a diferença durante a jornada e que nunca ficou esperando pela vontade dos outros para que alguma coisa boa pudesse ser realizada em sua vida e desta forma, por iniciativa própria, sem se intimidar com as adversidades, avançou, passando por vales e montanhas, contemplando ao final de cada etapa os troféus recebidos pelos êxitos conquistados. Meu amigo e minha amiga, se queremos vencer, temos que já, ao acordarmos, profetizarmos e determinarmos para nós mesmos as bênçãos em nossas vidas e dizer: tudo dará certo no final, pois Deus é comigo. Não foi por acaso que o Senhor, pelas mãos do apóstolo Paulo, nos deixou escrito a seguinte frase: se Deus é por nós, quem será contra nós? Vá na fé, e ninguém mesmo, conseguirá impedir que as bênçãos de Deus cheguem à sua tenda.